the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que todos vocês aí também estejam tudo 100%. Essa câmera não tá muito boa não, né? Tá embaçada. Será que é porque tá querendo escurecer? É o horário. Deixa eu dar uma limpada, peraí. Melhorou um pouquinho. Melhorou um bocado. E aí, pessoal, como vocês estão? Gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus, tudo 100%. Vamos dando uma saída aqui, como vocês podem ver, né, pessoal? Né, Chubachuba? Sim. Essa sala, vocês estão... Joia? Sim. Bruta? Sim. Bonita? Sim. Gostosa? Não. Cheirosa? Ah. Sim. Estudou muito? Sim. Aprendeu muito? Sim. Errou muito? Não. Ah, tá esperta. Tá sabida essa menina. Ficando inteligente. Pessoal, vamos dar um pulinho ali na casa do seu Sebastião, mas da dona Ana. De novo, né, gente? Agora tá tendo vídeo com frequência direto com eles lá. A dona Ana ganhou um armário, né, amor? Aham. Uhum. Da sua irmã? Da Ana Paula. Da Paulinha? Foi da Paulinha? É, da Ana Paula do Zé. Da Paulinha e do Zé. Gente, ganhou um armário lá que eles não estavam usando. Olha ali. Deixa eu mostrar aqui o tempão de chuva, gente. Interrompendo aqui. E aí ela quer que coloque esse armário lá na parede. Uhum. Quer que arrume alguma coisa lá, pessoal? Perguntou se eu podia ir lá uma hora. Como vocês viram nos vídeos passados aí, esteve aqui esses dias, né? Nós fez um carneamento ali. E hoje, agora de tardinho, eu falei, vamos lá, amor, rapidinho, porque a semana vai ser daquele jeito, né, pessoal? Vocês vão ver, Deus quiser. Eles pediu pra você ir lá uma hora, aí detalhe, gente, não deu pra ir uma hora. Então tá indo 6 horas. 6 horas. Vocês entenderam. É, faz sentido. E aí nós vamos dar um pulinho lá, pessoal. Vamos lá. Dona Ana tá levando um negócio aqui pra fazer uma janta lá pra nós. Aproveita e nós já janta lá com eles. Uhum. E nós vamos... É segredo, tá? Não pode falar. Ah, não pode falar, não? Então tá, gente. É segredo. Segredo é segredo, né? Só pode quando acabar. Ah, sou. Quando é segredo... Tá cheio do segredo. Quando é segredo, então não pode contar, não, minha filha? Sim. Ah, tá certo. E aí, pessoal, então é isso aí. Tamo indo lá, né? Vamos ver se nós conseguimos fazer aquela... Nossa! Cadê o senhor? Eu tô aqui. Agora melhorou. Passou dentro do matinho ali, o trem escureceu mesmo, gente. E vamos lá, pessoal, ver se nós dá conta de fazer aquela velha gambiarra lá pra eles nesse armário lá. Põe esse armário pra funcionar. E é isso, gente. Bora simbora. Chegamos, pessoal, ó. Escuta pra vocês verem. Pessoal, acabamos de chegar na casa da dona Ana, do Bastião. Olha lá ele. Olha lá ela, né? Mas é um grude. E aí, eu gosto da vovó. Quanto tempo, né, mãe? Desde onde? Faz tempo, mas não sei quanto. Faz tempo, né? Ai, ai. E, dona Ana, já mudou a cozinha de novo, gente. Quem lembra onde que tava as coisas? Olha só. Eu lembro. Você lembra? Aí eu vou virar pé da certo. Coloca um lugar, não dá certo, não tá bom, eu viro de novo. Já mudou tudinho, gente do céu. E ficou bom também. Aqui era o fogão, ó, gente. Tava derrubando os trem. Trombando em tudo. Trombando nas coisas. É muito apertadinho, né? É ruim. O fogão aqui também ficou bom. Eu achei mais ajeitado. Pra ver se eu fiz isso. Só basta enjoar e trocar de novo. É.
Pelo que eu conheço a senhora, sim, vai, isso vai acontecer. Eu queimei o pau já duas vezes já. E voltou e como era antes. Voltou como tá deu um tipo lá. Meu Deus do céu. Fabiana que tá tentando. Uma porta. Consertar? Mas é bom, vai caber os trem, tudo, né, mãe? O restante que tava ali, né? Bom até. As qual, mãe? Esse aqui. Ah, esse daqui? Cabe. Até dentro, né? Se couber também. É. É bastante vazio com a panela. Meu menino, tá tudo lá dentro do tambor ainda. Tá me dando agonia. É que é lá, gente, dentro do tambor lá, ó. Que ela quer pôr aqui dentro. E olha só o que nós trouxe. Um peixe pequeno. Não é nada grande, mas vai dar certo. Umas batatinhas. É bom. Bora, né? Tô marcando em cima, tem? Tô marcando uma chave de venda. Tá mexendo ali. Botando buchinha das paredes. A senhora? É, pra dar certo. Arranquei duas. Uma tava dando para poder mexer. Esse trem O Bastião. O Bastião tá por aí. Ah, ele tá. Ele vai estar por. Lá nas galinhas, lá. Fechando os pratos. Tava fazendo pagar com o salário no meio da ração dele lá. Gente, tô aqui, ó, começando a preparar a janta. Moizão de peixe bruto, ó. Já temperei. Temperadinho. Coloquei as batatas e a cebola aqui, ó. Já joguei um temperinho aqui nelas também. Ó. Escuta o cheiro, gente. Vocês têm que escutar o cheiro. A Juju já queria comer assim, ó, crua. Tanto que tá cheirando. Tem mais batata do que peixe. Batata também é bom, né, Juju? Cheiroso? Temperadinho. Dando certo aí, amor? Vai aqui. Amanhã eu vou limpar ele, coloco o trem tudo com calma, pegado. E pronto. E de boa. E de boa sossegada, né? E de boa. Aí, passo um beijo nele. Pronto, eu lavei de boa, né? Só passo um pão de moeda com beijo. Essa parte do meio aqui que é complicado. Se mexer com ela, ele vira. Vira? Ele desce para baixo. Essa do meio, uhum. Agora que é a hora boa. É, gente. Comer? Mas não é agora que é a hora de comer, então, hein? A hora boa? Caixa daí.
junto, olha o negócio ficando grudado. É, também. Agora grudou mesmo. Ó. Mexe, vamos ver. Ou não tá pronto? Tá pronto. Mas se quiser pôr mais pra baixo. Ó. Empurra aí, mãe. Aí, ó. Pode trombar nele à vontade. Pode trombar na cor, esse seu maior pedaço do meu braço grudado. O couro fica aí, mas ele não arreda grudado. Do lugar, mãe. A cabeça, o fogado, madrugada pronta. Bom todo. Janta pronto, gente, ó. Amorizão de peixe bruto. Ó. Caldinho grosso. Não pode nem mexer que já começa a querer derreter. Arrozinho, feijão. Aqui tem uma costela do almoço, né, mãe? Um arrozinho aqui com batata por cima que sobrou do almoço. Uma farinha. Farofa, né? Farofa. Bora, né? Bora jantar? Bora. Tá pronto? Bora, baixão. Bora. Uma hora boa, né? Ah, é, você testou o armário pra voar? Ficou bom? O armário ficou pronto, ó. Minha mãe já limpou. E eu falei pra ela pra nós já guardar as panelas, mas ela não quis, falou que ia tomar banho. Inclusive já tomou banho, né, mãe? Já tomei banho. E amanhã? Passada, né? E amanhã ela vai colocando do jeitinho dela, porque não adianta eu também pegar lá e colocar tudo aqui e depois atirar tudo do lugar. Guarda, Paula, ela colocou lá no armário e não gostei de mim. Foi lá e colocou do jeitinho dela, é. Tem até costela aqui, ó, no cantinho. Eita, nós. Gorda alegria, hein, Bastião? Eu tô firme aqui, muito alegre. Muito alegre. Muito alegre, é um coisa de molho de peixe, ele gosta. Tá muito bom. Bom mesmo, muito bom mesmo. Delícia. Bastião e sua bacinha. Pessoal, barriga cheia, pé na areia. Vambora, dona Ale? Não, podia não, pode pousar amanhã, nós chamamos você cedo. Cedo? 8 horas pra estar escuro o dia que for, né, Batião? Não, tranquilo, tá? Você chega lá em São, na Júlia, o outro passar, o VG passa nenhum. Não. Acontece que ele tem que acordar amanhã mais cedo um pouco, né, Ju? E o leite? Estudar, que amanhã tem prova, é prova de português. Prova. Ah, estudar as palavras, mesmo sendo fácil, tem que estudar pra... Tira nota boa. Então, vamos, amor. Gente, boa noite pra vocês. Nós vamos lá dar uma descansada. Depois só enche o armário de panela pra ver se ele não vai cair. Deus abençoe. Viu? Só enche o armário de panela pra ver se não vai cair. Se cair, só chama nós. Não, não, vai lá. Bastião, então fica assim. Fica assim, tranquilo. Der certo, vocês apontam lá pra aquele lado. Dia seguinte, gente, aqui no curral, bora tomar um leite, gente? Faz tempo, né, no filme aí, tomando um leitinho. Já tirei um pouco de leite lá. A figurona tá só esperando lá, acho que ela tá meio agoniada. Bom dia, Juju. Bom dia. Bom dia, pessoal. Bom
tudo jóia? Sim. E esse sol? Solzinho. É o melhor sol que tem, sol das 7 horas da manhã. É o melhor. Dia clarinho agorinha. Sol bora... bom. Ventinho, né? Ventinho bom. Daí, deixa eu tirar o de vocês lá. Vocês já estão de pronto mesmo? Uai, já tá tudo ligado aqui. Deixa eu ir lá buscar um leite com Todd. Você gosta com Todd? Vai lá buscar pra você então. Eu nem entro ali, gente, porque tava nossa filhona aqui, ó. Ela não gosta muito e fica desinquieta dentro do curral. Então é melhor nós esperar aqui mesmo. Né, Juju? Tá onde? E você, patrão? Muito obrigado. Obrigado. Só o ouro. Como diz o Diel Ju, o tio, como diz o tio Diel? Trem bom. Coisa boa. Trem bom é coisa boa. Olha o leite, olha o leite. O que foi que ela não se controla? Ela estranha, né? Quer beber leite? É bom, né? É bom? Agora é o que quer. Um pouquinho em cima da minha mesa, né? Aqui é tamangangá. A mesa aqui, gente. Em cima da carreta aqui. Esse aqui é do pai? Obrigado. Tá servido, pessoal? Aqui, ó. Tá desinquieta, doidinha pra viajar. Pra onde? Aqui pro pasto. Pra fora do curral. Entendeu? Gente, leitinho e bebida, gente. Pensa num leitinho bom. Dona Alia já guardou o resto do leite ali. Tá arrumando aqui a Dona Juju pra ir pra escola. Vou virar a cama e mostrar pra vocês. Depois nós vai ali fazer um serviço. E mostrar outra coisa que aconteceu. Pneu do Jirique, gente, tá furado. Furado, vou ter que pôr as ração ali de motoca hoje. Esperar até o borracheiro vir. Depois nós vai ali buscar uns negócios ali. Vou levar vocês comigo. Ó, Dona Alia já no trabalho aí da manhã. Arrumando a Jujuzinha. Arrumando as merendas. Arrumando ela, olha como é que tá bonita já. Tem prova hoje. O que mais tem hoje lá, Juju? Conta o pessoal aqui. É. Prova o que mais? Mamãe tava falando aí, né, que tinha um negócio lá na escola hoje. O que que é? Educação física? Todo dia, né, amor? Rotina da manhã. Arrumar. Eu ia falar marmita. Arrumar marmita, mas não é marmita. Merenda. Arrumar a merenda da Juju. Gente, lá na escola eu já vi comentário perguntando se lá não dá, né? Lá dá sim, gente. Mas aí os outros coleguinhas também dela costumam levar. E eu sempre pergunto pra ela, né? E ela fala que costuma levar, né, Juju? Lanchinho também. Aí muitas das vezes é alguma coisa também que não gosta na escola, alguma merenda que ela não é muito chegada, e por isso que eu mando lanchinho pra ela não ficar com fome, né? Tá interto. Tem uns coleguinhas com ela também. E aí na hora do recreio, senta tudo junto lá com a pai, né? Deve. Cada um comer seu lanchinho que leva de casa. Recebida aqui da seguidora, né? Mandou pra Juju, né? Não tinha mostrado, né? Não. É porque a comadre mostrou. A minha prima que me deu.
Ela guardou pra mim. É, mas foi a seguidora aqui do canal. A seguidora do canal que mandou lá pra sua prima, lá na casa da sua madrinha Regiane. Ela mostrou, a Regiane mostrou no vídeo dela. Ah, então, já, então ela já pegou aberto. Mãe, ela já pegou aberto. Já. Ah, tá. Agora que eu vi. O quê? Tem uma bailarina aí? Gente, agradecer, né? A Matilde. A Matilde que mandou, né, Juju? Ela, obrigado. Muito obrigada. Obrigado, Matilde. Eu tô usando lá na escola, olha que beleza. Já tá usando. Que Deus abençoe, né? Grandemente, Matilde. É, e é isso aí, pessoal. Vamos lá? Quando essas meninas acabam de se ajeitar aqui, vamos ali que eu vou mostrar um negócio pra vocês. Que... mostrar o pneu lá, né? Não é negócio, é o pneu. Pneu furado e borração lá de motoca. Sempre nós tomamos um cafezinho, né? Quando eu sair. Um cafezinho é bom. Toma um café, que a hora que nós pegar, nós pega mesmo, vocês sabem. E ainda no copinho de vaquinha. Cafezinho tomado, gente. Então, tchau, meninas. Vou ali mais o pessoal agora e nós tá aí de volta. Até mais. Vai com Deus, pra escola, filho. Tchau. Tchau. Papai também te ama. Os passarinzinhos, gente, eu mostrei pra vocês no vídeo passado. Tá aqui com goiaba. Gente, olha aqui. Olha o prejuízo. Vocês viram no vídeo passado o tanto que nós usamos esse trator, né? Precisa dele toda hora. Furou o pneu. E aí vamos deixar ele quietinho aí. Que eu já mandei pro Fábio, né, gente? O borracheiro vai vir aí, vai ajeitar ele. E, pessoal, ele tem que colocar o trato dos bois. E um outro que é longe. E não pode andar nele desse jeito aí. Nem nós. Se eu tivesse compreensor aqui, ó. Quem lembra do azeitona? Olha o tamanho que ele já tá, gente. Olha o tamanho dele. Já tá boi grande. Boião mesmo. Gente, olha como é que tá a agulha esses boi. Vocês viram aí, né? Nós fez um carneamento de um pra nós esses dias pra trás. Não era grandão assim não, né? Pegou um mais pequeno. E daqui uns dias, gente, tem um embarque aí que vai tirar um pouco desses boi pro frigorífico. Pegar o segundo trator aqui agora, né, gente? Vai ter que dar umas duas ou três viagens nela lá pra dar pra colocar ração, né? Bora lá, gente. Vamos fazer cera não, senão nós não faz o serviço. Pessoal, já coloquei ela aqui, já abri a porteira no rumo. Que eu coloco os sacaria aqui na garupa e já sai reto aqui. Aqui, né? Já sai reto aqui. Fui abrir essa porteira aqui, pessoal, ó. Olha o que que temos aqui. Ó. Ah, as meninas bonitas. Eita, galinha da braba. Opa, opa. Não pega não. Volta lá pro ninho, só. Quase deu problema, gente. Ai, ai. Gente, eu corri, não foi de medo não, viu? Porque senão elas pisam nos pintinhos. Aí vira rolo. Não sei nem se deu pra vocês verem os cutinhos. Tá começando a tirar agora. Duas galinhas chocando um ninho só. Bora lá, pessoal. Vamos pegar essa ração e colocar ali na lambreta. E vamos levar lá. Gente, bora lá, nós vamos ter que dar três viagens, que é seis sacos, coloca. Vai levar de. Nós vamos levar dois em dois. As galinhas já agachou lá de novo. Acaba de tirar seus fiotes aí, tranquila. É brabo, hein? Pessoal, deu um trabalhinho, mas tá aí, ó. Gadão tratado.
Ai. Várias viagens. Tem um bar ali, gente, ó. Menino, ali dá trabalho passar. O saco caiu. Mas deu tudo certo. Pessoal, aqui canela amarela bruto. Vou deixar esse frangão aí virar um galo. Olha o tamanho dele. Ó, vocês estão anotando passando perto da moto, ó. É grande, hein? A boiada já chegou junto. É isso aí, gente. Vamos lá dentro. Levar o resto do saco aqui lá dentro. Pessoal, filmei pra vocês só trazendo os dois primeiro. Viu? Eu trouxe as três viagens. Uma tudo de dois em dois. Graças a Deus tem essa moto, né, gente? Senão não tava enrolado trazer. Chegamos com o tempo, pega o busão da Juju lá ainda, gente. Ó, lá na porteira. Ó. Eu deixo aquela porteira ali aberta, gente. Só que tem um. É um cavalo e as vacas de leite tá na manga. E aí hoje não teve jeito de deixar. Mostrei pra vocês lá, gente, o busão passando. Ó. Já peguei essa ferramenta aqui. Ó. Passou um bicho grande já voando ali. Já vim aqui no matinho, gente. Por quê? Eu vou ver se eu acho um cabo. Pra mim encabar os nossos rastelos de casa. Rastelar o terreiro. Rastelar o terreiro. O quintal, como muitos chamam, né? Quintal ou terreiro, gente? Um dos dois. Nós fala os dois aqui, entende a mesma coisa. Vim aqui ver se eu acho um cabo aqui pra nós dar uma rastelada nos fundos lá que tá... precisado. Virar a câmera aqui e mostrar aqui pra vocês. Bom, se achasse uns assim, ó. Só que mais grosso, né? Retinho, ó. Pô no rastelo, maneirinho. Essa é uma água boa aí, hein, gente? Muita água mesmo. Pessoal, já achei um ali, olha lá. Cortei ele, joguei lá. Mas nós tá com dois rastelos lá desencabados. E se acha mais um. Desci aqui mais perto da água, mostrar pra vocês, ó. Se tivesse essa árvore aqui não, hein, dava pra deitar aí debaixo aí. A água cai no lombo no dia do calor. Natureza. Subir aqui, essa árvore vai quebrar, hein. Aí, gente, o cabinho com um rastelo bom, esquisito. Vou pegar a foice ali no barranco, ver se nós achamos mais um. Levar dois. Achei mais um aqui, gente, ó. Vai estar já que não tá bagunça lá.
Prontinho, pessoal. Dois cabinhos de rastelo, ó. Top. Top, top, top. Então vamos lá que nós vamos pro isso, né? Os rastelos. Gente, quando é cabo ferramenta, eu gosto de dar uma sapecada nisso pra tirar a casca. Agora esse aqui é pra rastelo. Então pra rastelo eu não faço isso não. Não sapeco não. E sempre aparece alguém pra falar, né? Cortando trem no mato, não sei o quê. Gente, isso aqui é onde cortou, brota de novo, viu? Brota outra vez, então não é um trem que faz mal, não. E aparece uns aí pra falar que nós tá desmatando. Tá desmatando. Cortar dois cabos, gente. Cheguei aqui, gente. Agora vamos colocar os bichos no cabo, né? O fator tá bravo, esse rastreio dela tá quebrado. Gente, aquele primeiro ali eu casquei no canivete. Agora esse aqui não deu certo, não. Esse aqui é grosso, ó. Ele buscar um. Se aprova seus rastelos. Qual que é o meu, qual é o seu? Esse aqui, meu, ó, é esse daqui. Esse daqui vai ter que marcar um arame, ele rachou, tá vendo? Ressecado. Uhum. Você tá pra avantajar, né? Hã? Você tá pra comer avantajar, né? Eu preciso buscar o serviço longe. Sabe pra que isso aqui é bom, ó? Esse de ferro? Nós leva lá pro sítio pra. Nós levar ele lá pro sítio pra esparramar a terra. Dona Ali gosta de rastelar mais com esse aí, gente, ó. Mais maneiro, né, amor? Uhum. Mas com esse cabo foi pesadinho. Eu vou cortar. Rastelar muito, né? É porque o cabo tá verde, né? É. Eu vou cortar um pedaço desse cabo aí agora. E amarrar um arame lá embaixo que ele rachou na hora de pregar. Esse tamanho aqui tá bom. Seu tamanho. Também não, né? Eu vou cortar ele, então, deixar no tipo. Pessoal, cortei aqui o cabo. Deixei do tamanho que a patroa pediu. E ele tinha rachado, gente, aí. Fiz aquele velho ajuste técnico pra aproveitar o rastelo mais uns dias. Ficou bruto de bom, dois rastelão aí. Um pra mim, um pra ela. Foi, né, dar um treino aí nos terreiros. Né, dona Ali? É. Dona Ali tá só ali, gente, na peleira, lavando roupa. Sem parar. Gente, dia seguinte, né? Novamente. É de novo mesmo, né?
É, né? É, ué, dia seguinte, né, gente? Olha aqui que eu tô aprontando. Primeiro de encabar os rastelotes, para não estreia hoje ainda não. Recebeu visita ontem à tarde, pessoal, mas pensa numa visita ligeira que veio buscar fogo. Vai falar buscar fogo, opa. Empurraram aqui, eu quase caí. Quando nós pensamos em filmar, já tava lá no Matabu, indo embora. Já tava no Matabu, indo embora, gente. Minha mãe veio aqui ontem. Acabou? Acabou. Trazer o Marcelão. Eu já tinha pegado um com o Marcelo, olha. Olha aqui que apareceu aí. A Margarida. Cara do sujeito. Parece que ele deu até uma afinada, né, gente? Ele deu uma murchada, não deu? Só na goiabinha. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Todo mundo bom? Eu tô bom, firme e forte. Agora tá bom, né? Melhorou, desinchou. Foi no médico. É. Tamo em goiaba. Eu gosto dela mais verdinha. Eu também falar gosto a verdade. Assim. Eu gosto desse jeito, tô mais verde. Mais ou menos desse modelo. Faz embaixo aqui, então. Olha lá, o Marcelão tá com três boas na rua. Põe aí pra ele. Eu tenho um tanto ali na geladeira. É, eu vi aqui. Tô fazendo estoque. Coleção. Guardando, né, gente? Quando minha mãe leva, se não for, faço vitamina. Esse aqui tá bom pra fazer doce. Ela falou que ia fazer vitamina hoje. Quero ver se vai sair. Quem falou? Senhora. Eu? Foi. Você vai fazer... suco dessas goiabas, você não, mas tarde fazer uma vitamina. Nem lembro. Ô, louco. Nem lembro. Bora, gente, goiaba. Fato também chegou por aí, né? Hoje. Dona Alia vai mais tarde um pau. Apartamento luxuoso dele. Vou. Bora, né? Agorinha. Vambora cuidar. Ele trouxe a maquininha pra roçar umas gramas aí também, gente. É precisado. Você trouxe pro professor de zóio? A grama tá quase maior que nós. Vocês escutou o nome, né? Professor de Zóio deve ter trazido. Professor de Zóio. É, que leve perigoso, hein? O professor Zóio lá, rapaz. Vou mostrar pro pessoal aqui que o Marcelão foi na cidade e trouxe pra mim. Final de semana que nós fomos lá pro sítio. Vou instalar lá nas varandas. Que lá ficou... gostei, né? Só tem uma ou duas. Sou quietinho, gente. Falei pra ele trazer do mais simples, que provisório lá, né? Mexer aquelas varandas de luz lá pra ele ficar iluminado. Rapaz. Será que vai clarear lá, amor? É, agora vai, né? Virar uma cidade. Vai ficar clarinho, clarinho. Vai ficar clarinho na luz. E clarinho no bolso. É. Concordo. Uhum. Não precisa mais de uma luz lá naquela varanda, mas... rapaz, dá, ó, se deixar, ó. É desse jeito aqui, ó. Tinha uma lá no rumo daquele cano ali. É aqui, aqui. Olha lá, outra ali. Pode acender o tempo que eu não gosto de ver de dia, gente. É bom, né? Clarinho. Bom demais. Como diz Marcelo, melhor ainda no bolso. No bolso é ruim. Pessoal, apanhamos as goiabas e fomos trabalhar. Ó, pra vocês falarem que nós não foi trabalhar, não. Vai ter culpa no molhado. Chegamos aqui, ó. Bora. Um vitaminona de abacate que a patroa fez pra nós. Ó, o mestre dos magos aí experimentando. Ficou bom. Vai beber não? Hã? Vai beber não? De novo? Hã? Então tá bom então, vamos sobrar mais. Eu já bebi, velho. É porque eu tô muito cheio de bebê muito. Olha, falou que bebeu 6 copos, gente. Peraí, mano. É que não cabe mais. 6 copos. Eu... barriga tá até quadrada. Nem redondo não é, quadrada. Tá. O pai tá lá no meio. Aí eu tiro a semente e jogo no liquidificador com casca e tudo, não tira a casca não. Mas não quebrou o liquidificador não? Não. Ah, você jogou lá dentro, achei que sabia. Aí eu pego, coloco açúcar e leite e bato. Trum. Olha lá, Juju. Até a Juju caiu pra dentro da vitamina. Uhum. Né, meu bem? Uhum. Essa é a minha vitamina que eu acho, né?
Tá boa essa vitamina aí? Traz aqui pro pessoal ver sua vitamina. De que é? De leite com Toddy. É que é leite com Toddy. Ela não gosta de goiaba. Ai. Eu gostei, ficou bom. É bom, esquisito. Bom suco que você já fez? Agora eu vou fazer de... Ah, já goiaba. Ah, uns passarinhos que lute, porque agora o bicho vai pegar. Vai ter uma disputa acerrada. Agora eu vou... Todo dia ela quer tomar um... Mas eu acho que eles ganham do você ainda, hein? Você não vai ficar ali a noite inteira, vai. O dia inteiro, né? É, porque de noite bicho... vem, né? De noite tá dormindo, né? De noite eles vêm, mas... Descansa na beleza, né? Eles dão mais e falam, ah, tem ninguém, agora é a nossa vez, vamos lá.